E trouxe fósforo? Aham. Tem ali. Oi. Lembrar do fósforo. Vovô, eu não consegui fazer nada. Não conseguiu fazer nada? Uhum. Por quê? O Davi não estava aqui. O que você tem pra aqui? Depois eu vou fazer com você. Porque ele ama você, ele quer você pertinho dele. Não, se nós passa a maionese no pão, joga um pouquinho de vinho. Vai quando acabar um aqui, pode Ali na porta do quartinho lá, Ah. lá isqueiro, tem um isqueiro lá enfiado no bambu lá. Posso passar folha seca também? Pode, pega lá, ó. Folha seca é muito bom pra encher o fogo. Faca. Ah, não é um busto, não é um álcool, não. Pegou? Daqui, filho. Obrigado. Quer que eu rasgue? Tem fogo aí, ó. À noite vai ficar maneiro, hein, ó. E a noite vai ficar quentinho, porque agora o ar não tá jogando muito, não. Se não chover, dá pra gente ficar até um pouquinho mais tarde. Não dá pra passar a noite, mas dá pra... É. Dá pro vovô lá, dá pro vovô lá. Cuidado pra você não entrar aí dentro, senão a gente assa você. É. Pra você que vai ser o churrasco, hein? E aí? Churrasco de Arthur? De Davi? Davi assado. É MacGyver purinho, ô Ju. Você lembra desse filme do MacGyver? Você chegou quando lembra? Claro que eu vi, MacGyver purinho, filho.